Agostinho foi preso em flagrante no início do mês de agosto, acusado de matar, bem em frente de casa, o pintor Mauro César Soares Moreira, ex-marido de sua atual nora. Na delegacia, depois de confessar o crime, ele teria dito que agiu em legítima defesa. Na época, foram apreendidos um revólver calibre .38 e uma faca, usados no crime. Ele já pegou a bicicleta, a bicicleta na mão e socou. A bicicleta me derrubou. E quando eu derrubou, ele vestiu o bicicleta e sacou de arma. A arma dele ia tirei de baixo para cima. Assim, não. O cara é estuprador. O delegado já havia dito que o acusado apresentou versões contraditórias sobre o caso. Quase um mês depois, as investigações apontam para novos fatos. O aposentado, segundo a polícia, teria abusado sexualmente das próprias filhas e também de uma neta, de apenas seis anos. Ele alegou que a arma seria do Mauro, da vítima, que ele teria, em luta corporal, retirado essa arma do Mauro e dado os tiros. Isso não é verdade. Nós verificamos que foram deflagradas cinco munições. Uma delas pegou o peito da vítima, e a outra entrou no pescoço e saiu na nuca. Primeiro, que a comunidade Casa de Pedra ficou mais aliviada com a prisão. Porque já havia notícias de que ele praticaria crimes sexuais em relação à própria família dele. Segundo, havia também lá o boato de que ele andava armado. Ele, é bom frisar, foi segurança de um posto de gasolina durante muitos anos. Então, é uma pessoa que, embora até dois meses antes do homicídio ele não tivesse nenhuma passagem, ele efetivamente está respondendo por estupro de vulnerável. E também por um homicídio qualificado. Então, acho que é fundamental, nós não podemos ficar comovidos com a imagem de um idoso falando, se as provas são contundentes.